Quer saber todas as novidades da música e principalmente do pagode baiano? É só acessar www.galeradogueto.com.br. Respeite esse site, brother! Essa aqui não é brincadeira. Geral tá fazendo um passinho na maloqueira. A menina lançou. Essa aqui não é brincadeira. Geral tá fazendo. Assim da maloqueira. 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 Obrigado de verdade, viu? E gostou? Foi...